Olha, feliz pela oportunidade de estar voltando, né? O Cate deu total confiança para mim estar voltando e vou procurar dar meu melhor. A gente sabe que é um jogo muito difícil, um jogo complicado. A equipe do Boa tem bons resultados dentro de casa, uma equipe complicada dentro de casa. Mas a gente se preparou bem durante a semana, fizemos bons treinos e estamos confiantes para essa partida e tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo lá, desempenhar um grande futebol. E vamos procurar estar pontuando, até porque ainda existe possibilidade de um G4. Enquanto existir essa possibilidade, a gente vai lutar e vai brigar por isso. Tem possibilidade, enquanto existir possibilidade, a gente vai brigar por isso. A gente sabe que ficou mais difícil, mas enquanto tem possibilidade, a gente vai brigar e vamos acreditar até o final nisso. Porque nós, a gente não pode encaixar agora 6 vitórias e chegar nesse objetivo. Dentro do futebol tudo é possível. Enquanto tem possibilidade, a gente tem que brigar e tem que lutar e tem que acreditar nisso. Olha, tem que descansar bem, né? Chegar, procurar tá dormindo bem, se alimentando bem. A gente sabe que é uma viagem desgastante, longa, né? Mas a gente já pegou outras, assim como lá em Lucas do Rio Verde, até próprio em Pelotas também. São viagens complicadas, mas a gente já está acostumado com isso, essa não é a primeira. Então é chegar, descansar bem, procurar se alimentar bem, dormir. Eu tenho certeza que no sábado vai estar todo mundo preparado e vamos fazer um grande jogo.